Bom dia, campeão. Fiquei sabendo que você ainda está dormindo e não levantou. Eu sei que nem sempre a vida vai ser fácil, mas para você ser o melhor e o mais bonito, você precisa se levantar e lutar. Eu só sou o CR7 porque eu não desisti. Eu me recusei a ser só mais um na fila do pão. Por isso, lembre-se de comer bastante verduras, cuide bem da sua waifu, farme muita aura e nunca desista dos seus sonhos. Um forte abraço do Papai Cris e até à próxima, meu campeão. Receba!